Tenho saudades de Sertânia, saudades de Catolé, Canindé, saudades de Sairé, saudades do Batucajé, do Acarajé, de Nazaré da Mata, saudades do Tumbança, do Papangu, do Maracatu de Lança, saudades do Carnaval, do Fandango e da Ciranda, do Malungo, saudades do Maionga. Tenho saudades da mãe Valéria, saudades da Macumba, saudades de Macauã, da Macaxeira Pacaré, saudades do Lelelê ou Lelelé, saudades do Jurupari, da Jurema, saudades do Cramondongue, saudades de Caruaru, do Ponche de Caju, saudades da princesa Magalona, da Piriprioca, saudades da Maloca, queijo coalho, saudades da tapioca, saudades do quilombo, da quimbanda, do reco-reco, saudades da rapadura, saudades da meladura, da moqueca, tenho saudades da pitomba, da canjica, saudades da macambira, saudades da bodega, saudades da pacaia, da trepeça, daquela bangala fumenga, saudades da banguela, daquela coisa brega, chifrim, saudades de Quixeramobim, de Paulo Afonso, saudades da pirraia, do Bruguelo, de Dona Carminha e seu Antônio, do Cobogó e da Cocada, tenho saudades de uma noite de festa. Mateus e Catirina, do Azul e do Encarnado, saudades do canário, do galo de Campina, do boi barroso, do arco de pelouros, saudades da Bernúncia, saudades da Zabumba, do Zé do Vale e Zé Pereira, do Zé Limeira, saudades do violão e da viola, saudades da graviola, pitanga, umbu, cajá, maracujá, saudades da lia, da lua, de Itamaracá, saudades do Cariri, sertão do Pajeú, saudades do açude, do lodo, da cachoeira, saudades da beleza pura, da tardinha, do pender do sol, saudades do amanhecer, pra que pressa, pra que? Saudades da tipóia, barraca de folhas, do trânsito de carros de boi, da procissão que se foi, Maria vai com as outras. Saudades de tantas coisas que eu costurei a mala, levantei as paredes da caixa, disse olhando os prédios de São Paulo e a fumaça, vou-me embora agora mesmo, de hoje não passa. Aqui nunca foi a minha terra. Saudades do futuro que me espera. Meus personagens, eles falam muito. Eu escrevo porque eu escuto. Eu escrevo porque eu escuto. Porque eu quero construir essas vozes, esses gritos. Eu escrevo porque eu quero me vingar, entendeu? De alguma coisa. Porque eu não me contenho. Eu escrevo ladainhas. Não pense que a saudade é a saudade, ou aquele lugar é aquele lugar, ou aquele sertão é aquele sertão. Porque quando eu achava que ia ficar em Sertânia, fui para Paulo Afonso. Quando achava que ia morar em Paulo Afonso, vim para o Recife. Quando achava que ia ficar no Recife, fui para São Paulo. Então eu não pertenço a esses lugares. Logo, esses meus personagens também estão à deriva. Esses meus personagens estão nas beiradas. Eles estão habitando o não lugar, né?
E o lugar que, na verdade, o que é que une esse pessoal todo? É o grito, é alguma voz. Se é algum lugar, um lugar onde eles estão, é o lugar do grito, é o lugar da, enfim, da agonia, né? Estamos em agonia, o mar está arrebentando. E quando o mar está arrebentando é porque ele também está dizendo, ele está pedindo socorro, ele está dizendo, o que é que vocês estão fazendo? Está botando para foder. Como vaqueiro, a catiga insulta, sertânia vive lances de obséia. Resiste à combustão, não foge à luta, seus rasgos têm fulgores de epopeia. A terra, potencial em força bruta, por singular aberração da ideia, vê raramente o Moxotó passar e além com o São Francisco se abraçar. Curioso é que no meu novo livro eu falo de saudade. Tem um que eu começo, tenho saudades de Sertânia. Mas saudades de quê? Que saudades são essas de uma cidade que eu não vivi, uma cidade onde eu não convivi, né? Onde eu não sobrevivi? De onde é que vem essa saudade? É do sangue? Do que é? De onde que é? Tá no osso? Não sei, eu vou descobrir lá. A senhora se casou aqui na Igreja Velha? A senhora casou aí? Eita, Igreja de Sertão. Já passou um convite que tem aqui. Igreja de Sertão. Olha aí, já bateu uma saudade, a senhora falou a Igreja de Sertão. Ah, pronto, deixa eu ver. Não foi saudade, não. Não adianta dizer que tem. Como foi esse salto da miséria para a literatura? Eita, se é que houve miséria mesmo na sua infância? Não, não houve miséria, não. Eu até brincava muito com minha mãe, quando ela estava próximo a algum amigo, assim, eu dizia, eu já passei muita fome, só para provocá-la, né? Ela dizia, que você passou fome que nada? Você pode ter passado tudo, mas fome você não passou. Ela ficava muito irritada com isso. Ela podia faltar tudo, mas não, tinha que ter a comida ali dos meninos. Legal. Não passei miséria, não, mas também nunca tive uma vida muito... muito tranquilo. Eu botei o nome Marcelino Pão e Vinho por causa do filme. E Carminha chorou muito. Aí estava grávida. Eu digo, mas se for menino, vai ser Marcelino. Aí eles botam mais pão e vinho. Ô Carminha, Marcelino nasceu naquela casa mais embaixo, não foi? Na de Ritinha, na de Ritinha mesmo, pronto. Cerca da Elizabeth e tu e as professoras tudo. Como assim, né, de 7 meses. Como na caixinha de sapato, não foi? Uma coisinha bonitinha, um galinho. Agora tem 9, né? Miava como um gato. Eu tinha 10. A minha mãe, a grande alegria dela era assim quando eu saía no jornal. Televisão, então, meu Jesus, ela se levanta, beija a televisão, aquela coisa. Oh, meu filho, ninguém ouvia mais nada. Meu filho tá na televisão, meu Jesus, do João Soares, meu filho tá no João Soares. Aí... Marcelino, a gente tem aqui um VT visitando a casa de onde ela saiu. Exatamente, de onde saiu com 9 filhos, eu sou o caçula. Vamos ver a casinha, a luta, por favor. Vamos lá ver. Minha nossa. A senhora era feliz, não sabia. Minha senhora, vá contar a história. Isso foi aonde eu tirei meus filhos. Como vai, senhora? Senhora. Ah, que maravilha isso.
Ela sabia que era bonito o negócio. Meu filho, tá lançando livro, meu filho? Tá lançando, meu Jesus, meu Cristo, Jesus, Jesus, sacrifício com que eu criei esses filhos, Jesus. Tá uma... Eu acho que a grande frase da existência, a grande frase dela, sabe qual era? Só de saber que meu filho não saiu numa página policial. Oh, glória, Senhor, glória. Um caso chocante. Mulher abandona bebê de uma semana numa portaria em São Paulo. Eram 5h30 da tarde quando o circuito interno de televisão do prédio registrou o momento em que a mulher se aproxima da entrada da portaria, que estava vazia, se agacha, deixa a criança, olha ao redor e sai, sem olhar para trás. Dou. Quantos vierem? É, só abrir o olho. Nem bem chorou. Só! Não posso criar. Não sei ler. Você escreveu sem fazer nada. Nos dedos da mão a gente conta. José. Leandro. José. João. Carmen. Joaquim. Anaide. Quem mais? Quem mais? Paulo. Evoé. Evandro. Chamem como quiser. Mas, ó. O filho depois ganha a vida importante, vi? Lixo serve pra tudo. A gente encontra a mobília da casa, cadeira pra pôr uns pregos e ajeitar, sentar. Lixo pra poder ter sofá costurado, cama, colchão e até televisão. Bom, Marcelino Freire é um dos maiores entusiastas de literatura do país. Difícil é ver o escritor parado. Agora mesmo ele está envolvido com a Quinta Balada Literária. Isso aqui, olha. Um evento independente que agita a cidade de São Paulo com muitos eventos, nada gigantes, mas muito relevantes. Marcelino, esse gás todo literário, de onde é que vem, viu? Há quanto tempo você já está em São Paulo mexendo com isso diretamente? Eu já moro em São Paulo há 20 anos. Mas eu acho que eu trago exatamente do sertão de Pernambuco, essa teimosia, essa vontade de agitar. Só na raça mesmo, né? É, de não se sentir pequeno, de achar que eu posso sempre. E aí eu não posso, mas eu acredito que posso e eu acabo podendo. Meu marido, o que vai fazer? Nada? Como é que ele vai viver sem as garrafas, sem as latas, sem as garrafas? Vai perambular pela rua, roubar pra comer? O que é que eu vou cozinhar? Onde é que eu vou procurar tomate, alho, cebola? Com que dinheiro eu vou fazer sopa, fazer caldo? Vou inventar farofa? Fala, explica o que é que a gente vai fazer da vida. Nem remédio pra dor de cabeça eu tenho. Macaca. Ele me chamou de macaca, seu juiz. Munga. Uranga, urangutanga, o infeliz. Cadê a polícia que me vê isso? O tanto de palavrão que ele sambou no meu juízo. Vaca, estrupício, e ninguém faz nada? Nática, negra safada é a mãe. Enquanto zumbi trabalha cortando cana na zona da mata Pernambuco. Cana! O lorunquê vende carne de segunda. A segunda. Ninguém vive aqui com a bunda preta pra cima. Tá me ouvindo bem? Oba, okê! Louco e já sodou. Baba o quê? Oxaguiã Sareô. Era um alá de Areô. Era um alá de Areô. Era um alá de Areô. Rapaz, senhora Mar. Vem governador participar, prefeito, senador, até jogador. Vou não, não vou, rapaz, é perda de tempo. E o tanto que eu tenho pra fazer hoje? Arroz, feijão, arroz e feijão, sem contar a costura.
Meu juízo não tá bom. A paz me deixa doente. Sabe como é? Sem disposição. Sinto muito. Sinto muito. A paz não vai estragar o meu domingo. A paz nunca vem aqui. No pedaço. Reparou? Eu escrevo em voz alta. Né? Porque eu sou nordestino, né? Eu sou filho de sertanejos. Então tem essa oralidade muito grande, assim, presente na minha narrativa, na minha literatura. É meio cordelizada, né? Ela tem rimas internas, ela tem uma cantoria, ela tem uma ladainha nordestina, né? Vem você morar nesse buraco! Vem você dar um jeito no mundo, repartir seu quarto. Olha, nunca esse olho é irmão desse. Daí a proliferação de rimas e de outros procedimentos mais próprios da poesia do que da prosa. Como se o sentido estivesse antes nos sons das palavras do que nos seus significados, mais ou menos arbitrários, mais ou menos abstratos. Este aspecto da obra de Marcelino Freire fica claro quando o escutamos ler seus textos. Mãe, ó, o meu plano é assim, uma viagem, vai vendo. Eu sequestro a minha namorada porque ela me traiu, quis me deixar. Aí eu trago ela aqui pra casa, pela garagem, dou um tapa, jogo no sofá, esculhamo, vai vendo. Bato, xingo ela de vaca. Aí ela vai negar tudinho, vai negar. Vai dizer que me ama. Aí eu, puto, é claro, não vou acreditar. Quando ela der uma de santa, de fininho, tentar ligar pra chamar o pai. É quando eu pego na arma, saca, mãe, saca. Ela vai fazer aquela cara, ó, de susto, de choro. E aí eu esfrego bem no rosto dela o cano do revólver velho. Também mostrarei uma faca que rasparei no cabelo da condenada, é, enquanto ela não me contar, sério, o que andou aprontando ela. Toda mulher é, sim, uma cadela. Menos a senhora, mãe, que é de outro tempo. Vai vendo a viagem. Eu escrevo sempre falo porque eu quero me vingar. Eu escrevo porque eu quero me vingar. Me vingar de uma sociedade, me vingar de um amor que foi embora. Me vingar. Eu sou tomado por um vexame. Por um vexame, por uma teimosia. E essa teimosia é muito presente na figura da minha mãe, na figura dessa senhora, dessa guerreira que saiu de Sertânia com 9 filhos, atravessando aquela terra toda, e chegar no Recife também sem nada, zerada de tudo. Como eu cheguei aqui em São Paulo. O Joãozinho corre que são danado. Olha. Que menino medo, hein? A senhora ia a pé? Como é que vocês iam pra... A pé? A pé. Sertânia pra você, assim. A pé, era assim. Com uma cesta na cabeça. De que a cesta? Mas tá de coisa, de pão, de... Isso é uma disposição danada. Carne. Andava estudinho. Tudinho, com o menino no braço e uma cesta na cabeça. Por isso que a senhora tem uns cambitos fortes, porque não é possível. Tenho. Por isso que eu sou forte ainda. Mas não era bom tempo não, naquela época, não? Era bom nada, meu. Ave Maria, eu já tô vendo que seca horrível tem aqui no Sertânia. Deus me livre. Nenhuma saudadezinha de nada, nenhuma de coisa. De nada. Mas nem saudade do namoro, porque a senhora fez 9 filhos. Não. Onde é que a senhora fez? Lá? Não sei. Era o amor. A união. Onde existe união, Deus está dentro. Não tem nem saudade de pai quando vai pegando essa história. Ah, isso é dele aí eu tenho todo dia. E é um lado tem verdura, o outro lado é seco. Ai, que facheiro. Deus me livre. E que quando a senhora estava grávida, andava estudando também? Mas tá. Hoje é que eu vejo umas mulheres dengosas, minha. É umas mulheres dengosas, toda cheia de chicotagem. Olha aí a casa da senhora. Minha gente, pela... Olha a cerca ainda. Olha o armário, onde as galinhas punham. Era e acabou-se mesmo. Minha gente, pelo amor de Deus, olha, aquela mulher tem o que contar. Ei! Essa é a casa, não é? É. Menino, olha o armazenzinho,
a xerca bem aqui. Minha horta, olha. Minha nossa. A senhora era feliz, não sabia. Jesus, obrigado, Jesus. Obrigado por quê, dona Carminha? Obrigado porque eu saí com meus filhos daqui. É ainda a tranquilidade que eu tenho de estar tudo bem. Wilson, você repara uma velha eu ainda ter essa coragem que eu tenho? É admirável. Vocês pensam que eu não tenho coragem de ser? Não sei como. Não sei. Venha, venha. Vixe, chega a me dar repugnância. Menina, o que é que aquela mulher vai contar? Vai toda morrer. Rachada. Ainda tem coragem. Como é? Tem uma cimentinha lá ao redor da casa. Minha senhora, vá contar a história. Que isso foi aonde eu tirei meus filhos? Como foi a senhora? Eu mesmo, senhora? E a senhora quem é? Eu sou da Paraíba. Mas não foi quem comprou o senhor? Foi, foi. Eu sou foi? Da Paraíba. Aí depois casei, aí vim morar para esse mundo aqui. Aí meu marido comprou um terreno lá na Maiada, perto do Caruá. Depois de lá inventou de vim para cá. Aí arrumou esse terreno aqui e comprou. Nós... Minha senhora. Obrigado, Jesus. Dá licença a entrar, né? Bora, você. Minha gente, tudo. Mas sabe que eu estou emocionada mesmo. Chega, tá. Eu tô tremendo. Eu venho para aqui até muito animada. Mas depois que... Ui, aqui era um quarto. Aqui era a... Deixa eu ver se era. A cozinha. Que eu acho bonito. É. Porque é onde a gente mora, é tudo comprado. Aqui tudo era favorável. Mas você mora onde, como eu pergunto, né? Em Recife. É? Eu estou morando em Recife. Sim, senhora. É. Foi ficar meio distante, foi? Fui primeiro para Paulo Afonso. Eu estou tão emocionada que estou toda trema. O que, que adianta ter muita fartura? Tinha os filhos com o padre Zezinho, urinava muito, amanhecia a lagoa de mijo nessa cena. É, não tem criança. Eu tô aqui também com os netinhos aqui, ó, que eu digo, eita, os bichinhos pra mijar. A gente acordava aqui, de manhãzinha com tia, era chamando, a gente dormia nesse quarto aqui, né, que a gente vinha passar o final de semana aqui. Isso aí. Então a gente acordava já com ela de manhã. Meninos, levanta que o Antônio já tá no curral tirando leite. Aí quando a gente acordava, tava tá os copinhos de alumínio, tudo aqui com açúcar. A gente só era pegar e ir lá no curral e tio já tirando leite. Me dizer, muito... dona, tinha muita fartura. E de tudo tinha. Mas esta velha teve que sair. A senhora tinha que levar os filhos, né? Olha, pra vocês verem, meus filhos, quanto tua mãe sofreu pra sair daqui. Pra tirar vocês, pra vocês ser gente. E eu dizia, meu velho, vamos sair daqui, que isso não dá futuro. Vamos pra onde os filhos estudam, que sem o estudo ninguém é ninguém. É mesmo, não. Não. É. No tempo que a senhora morava aqui, era seco, era? Nada, era o rio correndo, era tudo organizado. Eu vou dizer que tá muito diferente. A água ia sobrando. Barreiros por aí por dentro, cada barreiro. Agora a gente tirava água espanando aquelas pastinhas que criava. Eu sei. E os cururu de oigre lá despendo pra gente. E tomava e ninguém tinha essa bactéria, ninguém tinha doença, ninguém tinha nada. Era tudo gordo. É isso mesmo. Que quando eu cheguei na cidade, aí o pessoal admirava, essa mulher criou os filhos bem criados. Muito leite, muita cabra, muito bode, muita galinha. Graças peru, Deus, né? Muito menina, obrigado. Eu vou te dizer uma coisa, mas muito eu sei obrigado senhora, do girimum que a senhora me deu. E vai por lembrança do que Seressé, um girimum. Pois é, a senhora, eu vou comer esse girimum que vem do Seressé. Onde é o nome da senhora? Cecília. Cecília. Menino, respeite. Não sou agoniada, eu sou uma senhora determinada, com energia diferente das outras. Porque ainda hoje tenho coragem. Graças a Deus.
Ainda tenho coragem, minha Deus senhora. Deus ajuda, né, a pessoa. Ajuda e tendo fé em Deus. É isso. Agradeço todo dia. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Três vezes. É. E rezo para todos os meus filhos. Meu pai. Eu falo muito da minha mãe. E o meu pai? Senhor Antônio Juvencio Freire. Ele, onde tiver silêncio, onde tiver o silêncio é ele. Nos meus textos, onde tiver o silêncio, é lá onde meu pai está. Onde tiver também uma graça, porque ele era um cara muito bem-humorado, de piadas muito certeiras, também ele está lá. A minha mãe está exatamente nessa tragicomédia. A minha mãe, uma mulher trágica por natureza, trágica. E aí, em certo humor, uma certa ironia que a minha mãe alcança, ou que o meu texto alcança, essa ironia, esse humor, esse outro lado, às vezes, de uma palavrinha desmontar uma estrutura dramática, uma estrutura trágica, é o meu pai. Você escreve muito sobre gente mal-sucedida. Gente bem-sucedida não me interessa. Não me interessa para a minha literatura. É, não digo panfletariamente, entendeu? Que a minha literatura deva fique sempre procurando essa coisa panfletária. Não é nada disso, não. É porque eu tenho um olhar para o outro. Sabe o homem que encontraram no gelo? Encontraram no gelo da Prússia, enrolado, perto das colinas calcárias da Prússia? Homem feito um feto gelado, com sua vara de pesca. Sabe o homem que encontraram? Com seu machado de pedra, o homem que tinha cabeleira intacta, arcada dentária, o homem meio macaco, funerário, fossilizado na encosta que o engoliu, você viu? Tetravô dos mamíferos do Brasil, o homem vestígio, o homem engolido pela terra primitiva da era quaternária secundária, que caçava avestruz sem plumas, caçava o cervo trofeiras, javali e mastodonte, ia aos mares fisgar selacanto, inimigo de rinoceronte. Sabe deste homem? Irmão do homem de Piltdown, do homem de Neandertal, do velho Cro-Magnon, do homem de Maurer, dos Incas até dos Filhos do Sol, das tribos da Guiné, o homem de 100 mil anos antes de nossa era, o homem com mandíbula de chimpanzé, parecido o mais terrível dos répteis carnívoros do Cretáceo. Um mistério maior que este mistério. Navegador de jacaré, não sabe? Homem desenterrado pelos viajantes, por acaso? Pela paleontologia, não sabe? Ressuscitado, o homem de ossos miúdos, esmiuçados, abertos para estudo? Há visitação nos museus americanos como uma múmia sem roupa? Quase. Flagrada como se estivesse dormindo nas profundezas do mundo oceânico. O homem embrionário das origens cavernosas da humanidade. Sabe este homem, não sabe? Pintado nas cavernas da Dordonha, mesolítico, nômade, perdido. Este homem dava o cu para outros homens. E ninguém, até então, tinha nada a ver com isso. Eu lembro que a minha mãe me contava uma coisa muito curiosa. Quando ela chegou em Paulo Afonso, de Sertânia para Paulo Afonso, ela foi morar numa rua, a Rua da Luz Vermelha lá de Paulo Afonso, uma rua onde ao lado da casa dela tinha a Casa das Putas. E ela ficou muito incomodada com aquilo, assim, claro, porque ela estava numa região em que todo mundo batia na porta dela. Todo mundo batia na porta da Dona Carminha pra... Errava uma casa e batiam lá na coisa. E aí, já começou aí a suruba, ela ficava... Mas ela me falava que era depois que saiu de lá, porque eu tinha que sair mesmo, coitada, eu ia dormir, batiam na porta dela já com o cacete na mão. Então ela tinha que sair de qualquer jeito de lá, isso não há dúvida, não é? Mas ela fez amizade, ela era uma figura de disse que depois ir lá levar um bolo pra puta que tava lá, e que, enfim, ela tinha isso. A minha literatura tem muito isso, esse olhar pro outro, esse olhar
para se irmanar com o outro, né? Para não se sentir superior a ninguém, abrir os ouvidos para a rua. Ela quer mostrar lá? É uma pedra ali embaixo, na beira do rio. Bora. Vamos. Desci muito por aqui para olhar. Ah, meu Deus. O pé de embuzeiro. O pé de embu que eu tirava para fazer embuzada. A gente apanhou isso aqui com... Dona, eu vou olhar o pé de embu que eu tirava embu pra fazer embuzada. Vamos embora. Ainda tem um pezinho ali. Não tem. Esse é que tá a recordação. O pé de embu que eu tirava embu pra fazer embuzada. É, tá bom. Ainda tá. É. Juvencio. É muito difícil, minha senhora. Olha o girimão acabou que secar isso. Pronto, esse é da senhora, viu? A herança do Cerecê. É, pois é. Ainda achei. Quem me presenteasse com o girimão do Cerecê. Obrigado, Deus. Pois é. Obrigado, Jesus. Minha. Marcelino. Pega! Ganhou! Ganhei outro, acabou! Ui! Ei! Tô toda tremendo. Tá vendo que coisa? Tô toda. Pega pra ver. A senhora tá emocionada? Tô muito emocionada. É? Muito. Tá lembrando de muita coisa? Muita coisa. E ainda tem a coragem de vir num lugar desse. E agradecendo a Jesus. Rezando. A reza é muito importante. Mas vou dizer, estou muito emocionada. Vou lhe ensinar, dona. A senhora deve agradecer a Deus pela vida. Não é? Pela vida que Deus dá a uma criatura desse. Minha mãe faleceu agora em maio. Maio de 2010. Ela era a minha voz. Ela que deu a voz da minha escrita. Eu, como falei, eu saí de Sertânia muito novo, mas a minha mãe saiu arrastando essa fala, arrastando essa teimosia, arrastando essa geografia com ela. Sertânia, Paulo Afonso, Recife. Então, tudo o que eu tenho desses lugares foi por meio da fala dela. Ela cantando Luiz Gonzaga na cozinha, ela batendo em panela, cantar sem dinheiro, tô sem dinheiro, tô sem dinheiro. Não tenho dinheiro para comprar carne. É. Aquela agonia, então é aquela alegria também, aquele humor, aquele coração gigante, é uma figura que, sabe, acolhia a todos. Então, tudo isso, toda a minha literatura vem dessa fala, vem desse gesto, dessa teimosia. Eu escrevo gritando com ela, compactuando com ela, rindo com ela. É, tudo o que eu escrevi até hoje foi ela que escreveu. E todos os textos que eu vier a fazer também foi ela que escreveu. Eu tinha um moreno que cortava para enfiar no pau e varrer. Tá vendo? Eu dizendo aí. Tá vendo? Era isso aí, a vassoura. Era. Cortava desse mato as vassouras para varrer esse terreiro. A senhora varreu todo dia? Poxa, a senhora jogou. De 8 em 8 dias eu varria. Mas toda a vida foi assim. Thank you.
traz paz em quem está pegado nessas duas velas. Minha Nossa Senhora de Lourdes. De Lourdes, traz paz na família dele. Paz e sossego. É o que eu estou pedindo a vós. O anjo que recebe, transmite tanta graça esse anjo. Dás a graça que eu preciso, muita saúde e felicidade. É namorada de Jabitacá, Sertânia vê o sol no seu terreiro. O cacto que a enfeita ser-lhe-á, promessa de um porvir ao viçareiro. Embora vacitude ao Deus dará, calamidade em solo brasileiro, Sertânia emerge deste mar de pó para a ressurreição do Machotó. Quanto é bela Sertânia, é um deserto que o sol punhal adamantino criva. Desperta para a glória que vem perto, miraculosamente rediviva. Como vaqueiro a catiga insulta, Sertânia vive lances de obséia. Resiste à combustão, não foge à luta, seus rasgos têm fulgores de epopeia. Mas o sertão tá, os jumentos acabaram. O jumento agora... Eu disse, cadê o jumento dessa cidade? O jumento eles estão vendendo a R$1, porque ninguém quer mais, porque é tudo moto agora. Moto, moto para cá, moto para lá. A gente estava gravando um documentário lá, ninguém conseguia falar, porque era o barulho de moto para cá e para cá. Graças a Deus atrapalharam o documentário. Eu odeio o documentário.